Unknown. Igor e Elizabeth. What happened? Eu. O que aconteceu? Welcome to the Velvet Room. Bem-vindo ao Velvet Room. Ah, a very rare guest indeed. Um convidado muito raro, com certeza. Are you a simulacrum or in fact human? Você é um simulacrum ou em fato humano? It seems your destiny is similar to mine. Parece que o seu destino é similar ao meu. Where am I? Onde eu estou? Who are you? Quem é você? Oh, forgive my manners. I forgot to introduce myself. Mudar o dublador dele, não? Ah, perdoe minha maneira. Eu esqueci de me introduzir. My name is Igor, and this is Elizabeth, my assistant. Ou pelo menos o jeito que ele dublou, pelo menos. Meu nome é Igor, e essa é Elizabeth, minha assistente. We reside in this velvet room. Nós residimos nesse quarto de veludo. Pleased to meet you. Um prazer conhecê-la. This place exists between mind and matter, a room for those who have forged a contract. Esse lugar existe entre a mente e a matéria. Um quarto para aqueles que forjaram um contrato. Yes, in awakening to the power of the wild card, you are now bound to a contract. Sim, ao despertar o poder da carta selvagem, você agora está presa pelo contrato. From this moment forth, you are our guest in the velvet room. Desse momento em diante, você é nossa convidada nesse quarto de veludo. No quarto wild de veludo. Card? Carta selvagem? Surely you know of which I speak. The ability to hold multiple personas and wield their powers. Certamente você sabe do que eu falo. A habilidade de possuir múltiplas personas e ter o seu poder. Until recently, a young man with the same talent was our guest here. Até recentemente, um jovem com o mesmo talento que o seu era o nosso convidado aqui. You know of him? Você o conhece? Indeed I do. He achieved a marvelous thing, reaching the answer to life. Com certeza, ele conquistou algo magnífico, chegando a ver a resposta da vida. The answer to life. A resposta da vida? The power you have gained is a means to attain that answer. O poder que você ganhou é um meio para conquistar essa resposta, para chegar a essa resposta. This answer, if I reach it, essa resposta, se eu alcançá-la, would it mean my death? Significaria minha morte? All who live journey in search of the answer, and they reach it at the journey's end. Todos aqueles que vivem a jornada em busca da resposta, e eles chegam a ela no final da jornada. If you have close ties to people you call friends, remember this. Se você tem fortes laços com as pessoas que você chama de amigos, lembre-se disso. Strength of heart, when united, is barred by no door. A força do coração, quando unido, não é barrado por nenhuma porta. It was the same for that young man. É o mesmo para aquele jovem. And that is all I can tell you. Isso é tudo o que eu posso dizer a você. Well, I shouldn't keep you here any longer. Bem, eu não deveria mantê-la aqui, mas... The beginning of your ordeal awaits. O começo do seu desafio começa à espera. That feeling again. Esse sentimento de novo? Eu tenho certeza que você irá requerir nossa ajuda no futuro. Por favor, pegue isso. A chave do Velvet Room? Velvet Key. It would be best if you came here of your own free will next time. Seria melhor se você viesse até aqui por conta própria da próxima vez. Until then, farewell. Até então, adeus.
Mano. What the fuck? Eu, uma vez, fiz uma escolha em viver. Tanto aconteceu a mim desde aquela decisão. Se esse poder é um sinal de que eu estou me aproximando da vida, isso significa que a resposta ao fim da jornada é a morte? Eu fiquei surpreso, na época, por descobrir o quão pouco a possibilidade me incomodou. Eu estava surpresa, no momento, em descobrir quão pouco a possibilidade me incomodava. Caramba, velho! Oh. Yukari! Ou Aigis! Cadê o Ken? Oh! Ufi, ufi. I guess. I. Eu. She woke up. Caramba, ela acordou? You really scared us, collapsing like that. Você realmente nos assustou desmaiando assim? Hikari-san. I came because Mitsuru Senpai called for me just in case. And I get caught up in this? Eu vim porque Mitsuru Senpai me chamou somente em caso e eu sou pega nisso? Give me a break. Dá uma pausa. Caramba, Yukari. I'm sorry to have worried you. Me desculpe em ter te preocupado. What's all this? O que é tudo isso? Enquanto eu arrumava o seu corpo, eu adicionei alguns equipamentos adicionais. Encontramos algumas coisas estranhas embaixo do chão. Não havia sinal de que você iria acordar, então ao invés de esperar, nós tentamos tudo o que podíamos. Entendo. Still sucks, though, being bossed around by her like that. Ainda é horrível, entretanto, ser dominado por ela daquela maneira. That strange girl said, if you want to protect Aegis, you should put that on her. Aquela garota estranha disse, se vocês quiserem proteger Aegis, deveria colocar aquilo nela. Oh, Maris! Akiko! Ken tá vivaço. Yo, looks like you've been through a lot. Hey, parece que você passou por muitas coisas. No worries here, though. She's on her best behavior now. Sem preocupações aqui, entretanto. Ela está em suas melhores atitudes agora. I guess she wasn't lying after all. Acho que ela não mentiu depois de tudo. Anyway, she can't cause any trouble now. We have our evokers this time. De qualquer maneira, ela não pode causar nenhum problema agora. Nós temos os nossos evokers dessa vez. Por que você tinha que arruinar as coisas assim? Eu quero dizer, hoje é o meu dia de limpar. Hey, pare com o tratamento do silêncio e diga algo. Ela tá dormindo. Você tá falando sério? Você tava dormindo esse tempo todo? Abriu? Oh, she's cute. Eu... She killed that fuck. Você parece bem confortável aqui. Eu não tenho medo de nenhum humano, hã? É somente que eu estava cansada depois de entrar no Orgia Mode. Você cooperou com eles em prol de me ajudar? A razão pela qual eu vim aqui em primeiro lugar era para protegê-la. Essas prisões não são mais necessárias, eu não irei mais atacar.
No one is going to believe you if you don't explain why. Ninguém irá acreditar em você se você não explicar o porquê. It's... É... It's because I thought you wouldn't like me. É porque eu pensei que você não iria gostar de mim. É claro que eu tentei matar todos os seus amigos para isso. Vamos liberá-la. I don't know if she can be trusted, but I believe she has no intention of fighting us. Eu não sei se ela pode ser confiada, mas eu acredito que ela não tenha nenhuma intenção em lutar com nós. Besides which, if she has the same parameters as I do, the chains will not hold her anyway. Além disso, se ela tiver os mesmos parâmetros que eu, as correntes não irão segurar ela de qualquer maneira. então esses malditos turnos sem parar foram para nada? Primeiro, me diga quem você é e o seu propósito de estar aqui. Eu sou Metis. Como pode ver, você e eu somos praticamente irmãs. E pelo meu propósito, é simplesmente em salvá-la, minha única irmã, dessa situação sem esperança. Situação sem esperança? Algo aconteceu enquanto eu dormia? Por quanto tempo eu dormi de qualquer maneira? Yikes. Desde que a nossa batalha acabou, eu diria que um dia e meio se passou, mas ainda tem 31. Ainda assim, hoje ainda é 31 de março. Amanhã e todos os dias depois dele, também serão 31 de março. Nesse ritmo, isso irá ficar para sempre. Você não sentiu o momento quando o tempo foi pulado? Pulado? Você quer dizer o que sentimos durante a meia-noite? Então, você está dizendo que o mesmo dia está se repetindo? Isso não é tudo. Não fomos capazes de sair do dormitório desde manhã. Isso faz de duas maneiras que estamos presos aqui. Fisicamente e temporalmente. Não, mas por quê? O abismo do tempo embaixo de nós está causando uma distorção no espaço-tempo. Abismo do tempo? It's difficult to explain. It may be easier to show you. É difícil explicar. Será mais fácil mostrar a você. I'll lead the way. Please follow me. Eu irei liderar o caminho. Por favor, me siga. Hey, who elected you, mayor? Hey, quem elegeu você, prefeito? É, Yukari, não dessa vez. Caramba, por que ela tá tão bruta? Caramba. Quê? Esse é o abismo do tempo. It's an uncharted territory that probably spreads beneath this area like a tree's roots. É um território não explorado que provavelmente se espalha embaixo dessa área como as raízes de uma árvore. How could something like this have appeared under the lounge? Como algo assim poderia ter aparecido embaixo do saguão? At first, the abyss of time was a small thing. Primeiramente, o abismo do tempo era algo pequeno. Then, without warning, it began to spread out and formed a connection to your dorm.
E então, sem aviso, ele começou a se espalhar e formou um contato, uma conexão com o seu dormitório. É claro, somente olhando para ele, de que esse lugar não foi feito pelo homem. Pode ser o produto de algum poder perigoso, da mesma maneira que o Tartarus era. Ah, já não tivemos o suficiente desse tipo de coisa por agora? Eu não tenho certeza que eu possa explicar, mas o fluir do tempo aqui não é normal. A razão por que o tempo está skipping e por que você não pode sair do dorm é, most certainly, due to that effect. A razão pela qual o tempo está sendo pulado e por que vocês não podem deixar o dormitório é certamente devido a esse efeito. A única maneira de sobreviver é de alguma forma encontrar uma forma de erradicar o abismo do tempo. A única maneira de sobreviver é de alguma maneira descobrir um jeito de erradicar o abismo do tempo. Erradicar. Erradicate? How are we supposed to do that? Erradicá-lo? Como deveríamos fazer isso? É por isso que a gente tem que descobrir. I've already tried the simplest, most direct way. Eu já tentei a maneira mais simples e direta. Eliminating all of you. Eliminar todos vocês. The abyss of time connected to this dorm as it drawn to it. O abismo do tempo está conectado a esse dormitório, como se fosse atraído a ele. Isso, junto à maneira que todos vocês podem sentir quando o tempo pula, parece claro para mim que vocês têm muito a ver com a razão por qual isso está acontecendo. Até por isso que você atacou? Para poder nos eliminar? What the hell? We've never even heard of this place before. Que merda, nós nem mesmo escutamos sobre esse lugar antes. If there is another way, we can only find it by entering the abyss. Se houver outra maneira, só podemos descobrir ao entrar no abismo. You'll have to discover the cause and strike at its source. Você terá que descobrir a causa e atacar a sua fonte. So you want us to investigate it under the assumption that we'll have to fight. Então você quer que nós investigamos sobre a assunção de que teremos que lutar? That's why I insisted on the extra equipment to protect Aegis. E é por isso que eu insisti no equipamento extra para proteger Aegis. Wait, is this a joke? Espera, isso é uma piada? Are you seriously telling us to go back to the way things were when Tartarus was around? Você realmente está pedindo para nós voltarmos às como as coisas eram quando Tartarus estava por aqui? Never mind that. How are we supposed to believe whatever you say and jump in there blind? Não importa. Como deveríamos saber se deveríamos acreditar no que quer que você diga e pular nisso cegamente? If you have a better plan, let's hear it. Se você tem um plano melhor, vamos escutá-lo. First, the basement of your dorm, then the time skips, and now you can't reach the outside world. Primeiro, o subsolo do seu dormitório, depois o pulo do tempo, e agora vocês não podem sair no mundo exterior. If we can't leave the dorm, how will we eat? Se não podemos sair do dormitório, como iremos comer? Se ficarmos aqui presos por tempo suficiente e ficarmos sem comida, iremos morrer de fome? Não! Se a situação atual continuar, todas suas vidas podem estar em perigo. O que eu estou pedindo para vocês é a única maneira para vocês todos sobreviverem. O que eu peço a vocês é a única maneira para que todos vocês sobrevivam. Ou pelo menos most of us. Naturalmente, todos queremos sobreviver. Mas você primeiramente apareceu para nós como um inimigo. Você deve entender que não podemos confiar nossas vidas a você. Eu não estou nem comprando sua razão por estar aqui. Eu nem mesmo estou comprando a sua razão por estar aqui. Você disse que queria proteger Aegis, mas o que há nisso para você? Nisso para mim? Eu estou fazendo isso porque eu me preocupo com ela. Pelo bem dos céus, ela é minha única irmã. Sobre isso, o que você diz não encaixa com os fatos? Aegis é a última de sua série,
e nenhum de seus modelos foram produzidos depois. To hear you talk, it sounds like you've been in this abyss of time from the start. That bothers me. Escutar você falando soa como se você estivesse nesse abismo do tempo do início. Isso me incomoda. You said this is uncharted territory, unconnected to the outside world, am I correct? Você disse que isso é um território não explorado, não conectado com o mundo exterior. Estou correta? Isso é. Aren't you supposed to be a weapon anyway? How do you square that with attacking us to save Aegis? Você não deveria ser uma arma de qualquer maneira? Como você conectou de que nos atacar iria salvar Aegis? Isso eu. Bem. Well, we're waiting. Hope you've got a good answer. Bem, estamos esperando. Espero que você tenha uma boa resposta. Because if you're stringing us along, we're not gonna let you get away with it. Porque se você estiver nos enganando, não iremos deixar você sair com ela, com isso. Chega de sobre mim. Que bom isso teria qualquer um de vocês. Eu pensei que eu tinha dito, não há tempo a perder. Agora me sigam. Ou vocês irão desistir tão cedo? Porque se vocês forem, vocês deveriam somente ter me deixado matá-los em primeiro lugar. What did you just say? O que você disse? It may be true that we have no choice but to enter here. Pode ser verdade que não tínhamos outra escolha além de entrar aqui. But if you continue to act this way, we'll have to go on without you. Mas se você continuar agindo dessa maneira, nós teremos que continuar sem você. Without me? Sem eu? You can't possibly. Você não pode possivelmente. I know the most about the abyss. You need me. And eu sei, mas o eu sei, eu sou quem mais sei sobre o abismo. Vocês precisam de mim e. Hey, you don't get to decide that. Hey, você não pode decidir isso. Fighting would put all of our lives at risk. Lutar colocaria todas as nossas vidas em risco. If that's the way you think of my friends, I can't go with you. Se é dessa maneira que você pensa de meus amigos, eu não posso ir com você. But... Mas. Ah, too bad. Well, have fun here all alone, okay? Ah, que pena. Se divirta aqui sozinha, ok? All alone? Sozinha? Maybe we should finish her off now, so she can't backstab us. Talvez devêssemos acabar com ela agora, para que ela não venha nos apunhalar mais tarde. We don't have to go that far. Não temos que ir tão longe. Sorry. Me desculpe. I'm sorry. I didn't mean to upset you, I guess. Me desculpe, eu não quis irritá-la, I guess. Eu irei escutar a você de agora em diante, eu irei. Por favor, não me deixe. Vamos, é tarde demais para ficar toda chorosa. Mas talvez seja verdade que tudo que ela realmente queira é proteger a Aegis-san. Well, senpai, do we take her along or not? Bem, senpai, levamos ela junto ou não? Porque se essa é a nossa única escolha, eu quero me apressar logo e acabar com isso. Listen to me, everyone. Escutem a mim, todos. It seems that once again, we will have to investigate and there will be battle involved. Parece que mais uma vez teremos que investigar e haverão batalhas envolvidas. I've been thinking it over. And I believe Aegis should take command. Eu estive pensando nisso e eu acredito que Aegis deveria tomar o comando. If someone with the power to change personas is in charge, we can proceed the same way as before. Se alguém com o poder de trocar de personas está no comando, podemos prosseguir da mesma maneira que antes. And if you, as leader, approve, I have no issue with Metis accompanying us.
E se você, como líder, aprovar, eu não tenho nenhum problema com Meris nos acompanhar. Mitsuru-san. Cara, tá bem diferente do original. Não de uma maneira ruim. Se você deseja me proteger, você deve lutar para proteger a todos nós. Machucar meus amigos não será tolerado. Você promete? Sim, eu prometo. Pela intro, aparentemente vai, mas é. Isso é melhor não voltar para nos morder na bunda. Hey, Aegis. Since Mitsuru Senpai just mentioned it, what's up with you suddenly having his power? Desde que Mitsuru Senpai acabou de mencioná-lo, qual o assunto de você de repente ter o poder dele? I really don't know. Eu não sei realmente. When I thought we might lose someone else, I became scared. And suddenly... Quando eu pensei que iríamos perder mais alguém, eu me tornei assustada e de repente. Metis, was it? Do you know anything about this? Metis, não era? Você sabe algo sobre isso? I just met her. How would I know? Eu acabei de encontrar com ela, como eu saberia? Anyway, if you already know someone with that same power, why not just ask him? De qualquer maneira, se você já conhece alguém com o mesmo poder, por que não perguntar a ele? Se iremos voltar ao combate, essas roupas não irão servir. Bem, você e eu ainda somos estudantes de Gekkoukan. Até que aquele... Ah, como é que fala? Degree. Eu esqueci como. Degree. Né, grau. Diploma. Diploma não seja enviado pelo e-mail, pelo correio. Desculpe incomodá-la, Yamagishi, mas poderia recuperar as braçadeiras da sala de comando? Of course. É claro. Oh, and the things we found when the floor opened up. I'll look into them once I have a chance. E as coisas que encontramos quando o chão abriu, eu irei dar uma olhada nelas quando eu tiver a chance. Talvez eu possa aprender algo. Muito bem, vamos voltar nas escadas, lá em cima. Eu vou poder salvar, talvez. Eu prometo escutar o que você tem a dizer, então... Poderia chamá-la de irmã? One-chan? Go right ahead. Mas é claro. Thank you, sister. Obrigado, irmã. O misterioso espaço que apareceu, o abismo do tempo. Até que você encontre razão pela sua presença, você será incapaz de deixar o dormitório. Você deve começar a investigar imediatamente. Oh, ok. Muito bem, todos parecem prontos. Eu deixarei supervisionar a investigação e indicar o time, o papel para você, os papéis dos membros para você. Por agora, eu irei me concentrar em descobrir qualquer documento similar àqueles que encontramos no subsolo. Então, estamos nos separando? Bem, eu acredito que você é a única que sabe onde encontrar essas coisas. Eu tentarei me juntar ao grupo no momento que eu descobrir o que eu estou procurando. Eu também gostaria de um segundo time para lidar com outra missão. Alguém tem que olhar por aí para ver se o abismo do tempo está conectado a qualquer outro lugar do que o dormitório. Nós temos uma maneira em estimar quanto tempo iremos estar nessa situação. Então, uma rota de suprimentos estável é crucial. Hey, o nariz de Koromaru não fará dele perfeito para o trabalho assim? Eu quero dizer, se houver comida ou algo assim lá fora, ele irá sentir o cheiro. Earth! É isso mesmo, garoto. Eu e Koromaru iremos encontrar a saída.
Muito bem, deixo isso com vocês dois. Isso é então. Yori, Koromaru e eu mesma iremos ir de maneiras separadas por agora. A investigação principal será... será o resto de vocês, com Aigis tomando controle. Aigis estaria contando com você. Really? Calma, posso salvar? Com certeza. Naruto Running! Ok. Bem. Eu vou estar parando o vídeo por aqui, galera. Se você gostou do vídeo, deixa aí aquele gostei, aquele favorito pra ajudar na divulgação. Comente aí embaixo o que você achou do vídeo, se você gostou, se você não gostou. O que você não gostou pra poder estar aí, melhor para os próximos. E se inscreva no canal pra estar dando aquela força pra mim e estar recebendo as atualizações sua timeline do YouTube. Lembrando que na descrição do vídeo temos o Twitter e o Discord do canal, então dá aquela colada lá. Mas é isso então, galera. Valeu, falou. Fui.